Boa. Você é o Zaid. E você é uma Nora. Percebo pelo seu tom que ouviu falar de mim. Pode ficar tranquila. Parece que circulam histórias malucas sobre mim na sua tribo. Muito boa. Mas os Nora me confundiram com outra pessoa. Não tenho certeza de como surgiu o erro, mas a incerteza da guerra costuma causar confusão. Vou trocar. Infelizmente, alguns não reconhecem o erro. Foi assim com a última Nora que passou por aqui. Ah, eu quero ir no banheiro. Vai rápido. A última Nora que passou por aqui? Se refere a Nakoa? Esse é o nome dela? Ah, bom. Foi uma situação muito infeliz. Ela me atacou em plena luz do dia. Se um dos meus homens não a tivesse visto, eu poderia ter me machucado. Mas conseguimos subjugá-la sem ferimentos. O que fez com ela? Eu a deixei ir, é óbvio. Claramente, ela achava que eu era responsável por coisas terríveis. De certa forma, as ações foram justificáveis. Eu expliquei que ela estava enganada, depois a mandei embora. Infelizmente, acho que não acreditou em mim. Cadê a Nakoa agora? Eu não sei exatamente. Ela partiu gritando que encontraria um jeito de me derrubar. Mas eu ouvi um relato da guarnição em Pedra Solitária, dizendo que uma jovem foi sequestrada por bandidos. Acho que era ela. Então você nega a participação nos ataques roubos? Não, eu não disse isso. Eu participei daquelas operações, porém de forma bem limitada. Mas toda essa loucura sobre tortura e morte, isso não fui eu. Me confundiram com outro comandante. Não duvido que alguns dos meus companheiros tenham feito maldades. Mas o Rei Sol Avad trabalhou duro para eliminar tal brutalidade. Hã? Você realmente se esforçou muito para ajudar o oficial Zaid? Sem problema. O Rei Sol deseja fazer as pazes com seu povo. E eu sou um humilde servo. Vou até Pedra Solitária investigar esse caso a fundo. Pode acreditar. Faça isso. E se nossos homens não forem muito prestativos, por favor, me avise. Um pouco de suor e trabalho árduo não faz mal a ninguém. Ei, seguir. Devia estar lá lutando com as máquinas, não andando aqui. Não confio nele, depois do que o Ian me disse. Mas a guarnição é minha única pista. Novo Edo. Ah, já tá ali. Tinha que estar marcado no mapa. Isto é o solar de Karja, forasteira. Não se esqueça disso. Ah, mentira, falta só 50.
Vamos, neném, que esse carro corre. Ai, isso arranha. Do Capitão Balan aqui. Olha a mãe dirigindo no meio do mato. Chama.
Mala. Ah, agora fudeu mesmo. Posso conferir o foco, ver o que ele acha. Opa. Minha moto. Deixa eu ver. Moto. Não. Hã? Um dos soldados Carr já morreu aqui. Os outros soldados devem ter recuado. Mas pra onde? Outro soldado Carja. Será que algum sobreviveu? Esse não pode ser o capacete do último soldado Carja. Alguém quase foi decapitado aqui. Depois fugiu. Tá liberado? Pode dominar então? Sangue por toda parte. Uma máquina arrastou alguém para a água aqui. Mas talvez ele tenha conseguido chegar à ilha. Eu me acostumo. Olha lá, presta atenção, presta atenção. Será que meu corpo consegue encontrar algo? Você lembra? Hã? Lembra? Não. Aqui agora, amor? F mais esse.
agora eu sei. Meu cachorro. Preciso de uma pista. Quem sabe o foco acha algo. Meu cachorro, velho. Meu cachorro derrubou o cara pra cima de mim. Eu tava curando. Ah, não, velho. Ainda dá. Pega enquanto dá. Sangue por toda parte. Pelo sol, eu não quero ficar no sol. Casei as feras mais funestas, mas eu... Eu não esperava ser encontrado. Muito menos por uma nora. Eu não esperava achar um soldado Cardia seminu cantando feito um bêbado. Me desculpe pelo meu comportamento. Achei que ia morrer. Bom, seu comandante quer que te leve para a Torre do Dia. Eu me recuso a ser levado de volta ao posto por uma nora, como um prisioneiro. Tá, pode ir sozinho. Espera. Olha, eu entrei numa briga com o Bocar. Ele engoliu completamente minha armadura e arco. O ladrão ainda está na água. Não posso voltar sem uma arma. Ache meu arco, por favor. Pode deixar. Só não vai cantar de novo. Essa arma é silenciosa. Mas por que que meu... Meu Deus. Thank you.
contra. Chupa! Dominei a porra do céu. Olha lá, ó. Ai, não. Olha de calma. Olha de calma. Mas eu nunca mais. Porta quebrada. Ah, queria entrar nesse lugar aqui, ó. Acho que já estou livre. Será? Como é que tá essa arma? Ah, sai daí. Segura aqui. Segura aqui. Tá muito treino agora. Né? Não. Não. Fala. Para. S. Tá no 2. Então, 1, 2, 3. Mas essa é sniper. Ué, é? É que eu tinha comprado uma arma, ué. Eu fiz uma com os material. Cadê? Olha lá. Eu não lembro. Que você faz o quê?
como é que eu vejo onde tem item. Entrega de suplementos e eu tô ficando. Thank you.
Ok, estão voltando. Pelos... Tome seu arco. Boa sorte. Obrigado. Eu não queria morrer em terras estranhas, como meus homens. Que o sol os ilumine. Vamos. Vai que o Foco acha alguma coisa. Olha, me libera lá. Mais perigosas. Mas o que você quer que o Rei Sol faça a respeito? Temos outras prioridades. Cuida da sua vida, forasteira. Sagrada. Eu preciso achar o Olin e ouvir tudo o que ele sabe. Quem eram os assassinos? Como eles me viram pelo foco dele? Quem é a mulher? A que se parece comigo? Por que querem me matar? Os rastros do Olin levam a Meridiana. Quando eu achá-lo, ele vai falar. E vai pagar pelas vidas que destruiu. Sasha? Tem dragão? Olha aqui esses bichos. Sai daí, seu jantar.
Tio. Matou por trás, o cara. No amor do céu. É pra fazer também. Cadê meu cachorro? Seu estoque antes de pegar a estrada. Trabalhei feito um cão o dia inteiro e pela forja, acredito que me desse uma ou duas bebidas.
Eu matei meu cachorro. Ele tava mordendo o cara. Aí eu fui dar um tiro porque o negócio que picou nele. Só que eu coisei, será que é ressuscitei? Não, né? Calma aí, deixa eu ir lá ver. Ah, não, meu cachorro. E agora? Não fala onde que ele tá. De renovar seu estoque antes de pegar a estrada. Espero que você e sua família estejam bem. Venha conferir. Passa o preço, camarada, pra...
fraco. No meio da batalha vai se arrepender por não ter parado aqui. Nem pra falar que seu sobrancelha tá feio. Te bater, viu? É,